Fala nação do Colô Ligado, eu não sou mais Bahia, tudo beleza? Barbaço na área, tô aqui pra começar mais um vídeo, dessa vez mais um currículo tricolor pra gente poder falar de mais um novo reforço do esquadrão. E esse currículo promete ser um pouco maior que os outros, promete ser grandinho, porque a gente vai falar de Guilherme, passar seus melhores momentos, falar da sua carreira, das suas características, dos seus títulos, então é muita coisa, papá. Uma carreira muito triunfante até aqui. Guilherme é um jogador que já tem 30 anos, tem experiência, tem rodagem e tem muita coisa pra gente falar sobre o atleta. Então se gostou da contratação, se gostou do currículo tricolor, já chega deixando o like, é fortalecer, pro YouTube ver que você tá acompanhando o canal e pra gente poder propagar também o canal, poder propagar também a marca do Bahia. Beleza? Conto com você, papá. Bom, Guilherme foi uma contratação um tanto quanto contestada, né? Eu mesmo no começo confesso que fiquei um pouco com o pé atrás até saber como se deu essa negociação. Guilherme vem com salário pago integralmente pelo Corinthians para poder sanar a dívida que ainda há entre Bahia e Corinthians pela venda de Juninho Capixaba. Para quem não lembra, o Bahia recebeu uma quantia em dinheiro por Juninho, além de Douglas em definitivo. E ainda faltava ser pago 2 milhões de reais dessa quantia e o Corinthians vai emprestar Guilherme, que tem um salário normalmente de 400 mil reais, por um ano para poder sanar essa dívida com o Bahia. O interessante é que, a depender da temporada de Guilherme, ele pode ser ainda mais aproveitado pelo esquadrão, porque o contrato dele com o Bahia por empréstimo é até o final de 2019 e o contrato dele em definitivo com o Corinthians também é até o final de 2019. Bom, Guilherme é um jogador de técnica apurada e de qualidade incontestável. Não à toa jogou só em grandes equipes, né? Jogou no CSKA Moscou, no Dinamo Kiev, no Corinthians, no Atlético Mineiro, no Cruzeiro. Então é um cara que tem respaldo, tem credibilidade pelo que já fez até então na carreira, independente dos problemas de lesão que ele enfrenta aí, querendo ou não. E é um cara que variou bastante de acordo com os momentos da sua carreira, de acordo com a passagem do tempo, né? No começo da carreira era um cara mais avançado, jogava como atacante, segundo atacante ali, muito próximo da área ou até dentro da área na maioria das vezes. E depois ele foi recuando um pouco mais e se tornou um meia mais cadenciador, um cara mais articulador de jogadas, armador, que pega a bola ali centralizado e procura armar o jogo. Vocês vão saber disso mais esmiuçadamente, digamos assim, com mais detalhes, quando a gente falar aí da sua carreira e passar os seus melhores momentos. O grande problema de Guilherme é que ele é um tanto quanto preguiçoso e tem aquela característica que assusta um pouco de jogar quando quer. Isso muitos torcedores de diversos times que Guilherme já jogou, falam, relatam, e realmente é algo que tem que ser estudado. Só que ele tem um motivador a mais para vir pro Bahia, né? Porque ele começou a sua carreira aqui em Salvador com 13 anos, tem um grande carinho pela cidade e falou que quando tinha 13 anos, quando era moleque ainda, jogava pelo Real Salvador, via as divisões de base do Bahia e espelhava um dia tá ali e tal. E na sua entrevista coletiva já falou que o Bahia é o maior do Nordeste, isso, aquilo, então já tá tentando ganhar a torcida. Quem sabe não vem com esse motivador a mais, né? Se empenha para poder honrar o manto e representar a camisa tricolor enquanto estiver aqui. Mas pra gente poder saber um pouco mais sobre o Guilherme, principalmente recentemente, né? Não adianta a gente ficar sabendo aqui só da história dele, o que ele fez no passado. A gente quer saber como ele vai vir pro Bahia. Nada melhor do que trazer um torcedor do Atlético Paranaense, que foi o último clube que Guilherme defendeu. Ele defendeu aí por 2 anos, 2017 e 2018, foi campeão da Sul-Americana com o Atlético, e por isso eu trouxe aqui meu brother, meu parceiro Fusca, da Tretes TV, que também participou do Fanáticos 2. Fala um pouco sobre Guilherme aí, Fusqueta. Senhor do Bahia, aqui quem tá falando é Juliano Fusca, jornalista da Tretes, o maior portal não oficial aí de informações sobre o Atlético Paranaense na internet. A convite do meu amigo Matheus Barbaço, vim falar aí um pouquinho do Guilherme, reforço aí para vocês em 2019, né? O Guilherme que jogou um ano e meio aqui no Atlético, né? De abril de 2017 até o final aí de 18, né? O que falar do Guilherme? É um jogador muito inteligente, muito técnico com a bola no pé. É um jogador que realmente, antes de receber a bola, já está pensando na próxima jogada. Vocês podem esperar aí que ele realmente possa acelerar o processo de transição entre a defesa e o ataque, né? Assistências, é um jogador bom em bolas paradas, principalmente nas cobranças de pênalti, né? Quais foram os problemas dele aqui no Atlético, né? Lesões, né, que já são normais na carreira do Guilherme, desde o começo da carreira dele, né? E a falta de intensidade, isso até o técnico Thiago Nunes falou durante o segundo turno, né, uma partida que o Guilherme não foi nem relacionado, foi justamente pela falta de intensidade nos treinos, né? E isso
realmente acabou sendo um dos grandes problemas do Guilherme aqui, mas eu imagino que seja um bom reforço para o Bahia aí, principalmente se não houver o pagamento de salários, né? O Guilherme tem um salário muito alto aí, mas a gente sabe que a negociação dele com o Bahia foi diferente aí por causa de uma dívida que o Corinthians tinha ainda aí com vocês, né? Beleza, galera? Barbaço, valeu pelo convite, precisando, tamo junto. É nóis, se cuide. Valeu, meu parceiro, te agradeço aí pela colaboração, pela ajuda. E galera, esse foi o Guilherme do Atlético Paranaense. E agora tá na hora da gente saber não só do Guilherme do Atlético Paranaense, o Guilherme do Corinthians, do Atlético Mineiro, do Cruzeiro, do Dinamo Kiev, do CSKA Moscou e etc. Beleza? Fique agora com seus melhores momentos e saiba um pouco mais da carreira do jogador. Guilherme Milhomem Guzmão tem 30 anos e é natural de Imperatriz, no Maranhão. Ele tem a perna esquerda como a predominante, no entanto, pode ser considerado ambidestro e mede 1,74m. Vindo do Maranhão e integrante das categorias de base do clube desde 1999, Guilherme era tido como uma das maiores joias da Toca da Raposa. Mas antes disso, ele tem até uma história aqui em Salvador. Quando tinha 13 anos, veio para Salvador para poder jogar no Real Salvador. E ficou aqui por um tempo, né? Tanto que disse na coletiva aí que quando se estabilizar aqui, vai levar as filhas para conhecer melhor a cidade, mostrar os campos em que ele jogou, em que ele treinou e os locais em que ele morou por aqui. Mas foi no Cruzeiro que ele se destacou na Copa São Paulo de 2007, né, na qual o clube mineiro sagrou-se campeão. Inclusive o técnico dele na época era Enderson Moreira, que estava começando a sua carreira também, vencendo o São Paulo na final e tendo o próprio Guilherme como artilheiro da competição com 7 gols. No mesmo ano, Guilherme foi promovido ao time principal pelo técnico Paulo Otuori. Válido pela 11ª rodada do Campeonato Mineiro de 2007, Guilherme estreou com gol no triunfo do Cruzeiro sobre a Caldense por 3-0. Com o passar do ano, cavou sua vaga na equipe e com apenas 18 anos já era tido como jogador importante do setor ofensivo do clube. Começou o ano de 2008 como titular absoluto e um dos destaques da equipe. Formou dupla de ataque com Marcelo Moreno, onde fizeram sucesso no primeiro semestre pela Libertadores e Campeonato Mineiro, tendo como ponto alto o triunfo por 5-0 contra o rival Atlético Mineiro no primeiro jogo da final do Campeonato Mineiro de 2008. No Campeonato Brasileiro, se notabilizou como artilheiro celeste na competição com 18 gols, ajudando o Cruzeiro a alcançar o terceiro lugar ao final do campeonato. Em suma, em 2007, jogando 28 partidas pelo Cruzeiro, ele marcou 11 gols e no ano seguinte, em 2008, né, como se destacou bastante, fez 43 partidas e marcou 21 vezes. No início de 2009, o camisa 11 cruzeirense foi negociado com o Dinamo de Kiev por 5 milhões de euros, mais a vinda do atacante Kleber Gladiador para a Toca da Raposa. Especulava-se que o atacante poderia desembarcar na equipe do Zaragoza, porém as tratativas não avançaram entre as diretorias do clube. Em 22 de outubro de 2009, Guilherme marcou 3 gols. Apesar do bom início, não se firmou no time ucraniano por estar jogando em uma posição deslocada e acabou sendo emprestado ao CSKA Moscou por 1 milhão de dólares. Já na Rússia, o atacante chegou com o aval do técnico Zico para substituir a perda de Wagner Love e teve boa passagem por Moscou. Em 2009, marcou 3 gols em 8 jogos e em 2010, marcou 5 gols em 11 partidas. Na temporada 2010-2011, ele ainda chegou a voltar para o Dinamo Kiev e fez um golzinho em 7 jogos. Só que no dia 20 de março de 2011, foi confirmada a sua contratação pelo Atlético Mineiro pelo presidente Alexandre Calil pelo Twitter. O Atlético pagou 6 milhões de euros por 60% dos direitos econômicos do jogador, se tornando a contratação mais cara da história do futebol mineiro. Guilherme, que começou sua história no Atlético com atuações abaixo da expectativa, permaneceu no clube para a temporada 2012. O jogador veio ao Atlético com o intuito de substituir o ídolo da torcida atleticana, Diego Tardelli. E nesse seu primeiro ano, fez apenas 15 partidas e marcou 2 vezes. No início da temporada 2012, o jogador conseguiu reverter a sua impressão negativa através de boas atuações no Campeonato Mineiro, principalmente nas finais contra o América, ajudando o Atlético à conquista do Campeonato Regional de forma invicta. Em sua estreia no Brasileiro contra o Figueirense, Guilherme voltou a ser decisivo ao sair do banco de reservas e fazer o último gol da virada heróica de 4-3 contra o Figueira em Florianópolis. Com a dispensa por indisciplina do jogador Danilinho,
Guilherme assumiu a titularidade do time no segundo turno do Campeonato Brasileiro, com atuações apenas regulares que coincidiram com a queda do rendimento do time. E ele encerrou o ano de 2012 pelo Atlético, marcando 8 gols em 40 partidas. Em 2013, com pouca chance no time titular, Guilherme conseguiu ser decisivo ao entrar no segundo tempo da partida contra o New Old Boys, válida pela semifinal da Copa Libertadores de 2013, que o Atlético foi campeão, marcando o segundo gol da partida aos 50 minutos da segunda etapa, o que levou o Atlético às disputas de pênaltis. Nas penalidades, o Atlético avançou pela primeira vez à final da Libertadores, e aí deu no que deu, né? Nessa temporada, ele fez 6 gols em 29 jogos. Já em 2014, no primeiro semestre, teve pouca chance como titular. Porém, no segundo semestre, após a saída de Ronaldinho Gaúcho, assumiu o posto de armador da equipe e mais uma vez foi decisivo, fazendo 2 gols na histórica virada por 4-1 diante do Corinthians, levando o Atlético às semifinais da Copa do Brasil. No dia 21 de outubro, no empate por 1-1 diante da gente, né, do Bahia, quando o atacante vivia seu melhor momento no ano, foi substituído com apenas 13 minutos de jogo ao sentir dores do músculo anterior da coxa direita. Quando a lesão constatada, o jogador ficou fora do restante da temporada. Porém, em 2014, encerrou o ano, mesmo com essa lesão, fazendo 10 gols em 42 partidas. Em 2015, logo no primeiro treino do ano, Guilherme se queixou de incômodo no músculo anterior da coxa direita, mesmo lugar que havia se machucado e tinha afastado ele da reta final da última temporada. Porém, mesmo sem ter entrado em campo na temporada vigente, no dia 23 de março, Guilherme e a diretoria do Galo chegaram a um acordo e o jogador estendeu seu vínculo com o clube, que se prolongou até o final da temporada. Desde outubro, sem entrar nos gramados por conta das lesões musculares, Guilherme retornou em alto estilo no dia 9 de abril. O atacante entrou no segundo tempo e marcou o segundo gol do triunfo por 2-0 do Atlético sobre o Santa Fé no Independência, em partida válida pela Libertadores. Em agosto de 2015, após rescindir com o Galo, acertou com Antalyaspor, onde fez dupla de ataque com o renomado atacante Samuel Eto'o, porém permaneceu no clube turco apenas por cerca de 4 meses e só deixou 2 gols em 13 partidas. No dia 19 de janeiro de 2016, o meio atacante assinou com o Corinthians por 1,3 milhões de euros em pagamento parcelado, e o contrato é válido até dezembro de 2019. No Corinthians, herdou a camisa 10 de diversos outros ídolos do clube. Na equipe paulista, encerrou a sua temporada 2016, marcando 8 gols em 43 jogos. E aí, no ano seguinte, após fazer apenas 4 partidas pelo Corinthians, foi emprestado para o Atlético Paranaense. Em 2017, marcou 5 vezes em 22 oportunidades e, em 2018, que se tornou campeão da Sul-Americana com o Atlético Paranaense, fez 6 gols em 26 partidas. E agora vem para o Bahia para matar a saudade de Salvador e, quem sabe, se consolidar pelo maior do Nordeste, como ele mesmo disse. Bom, pessoal, é isso aí. Esse foi o Currículo Tricolor de hoje, o Currículo Tricolor de Guilherme. Espero que você tenha gostado e que, sobretudo, tenha entendido mais ou menos aí como foi que ele chegou até aqui. Beleza? Não esquece de deixar o like, se inscrever se não for inscrito, ativar a sinetinha para receber todas as novidades do canal e compartilhar com a rapaziada. Tamo junto. Eu sou Mais Bahia, eu sou o maior do Nordeste. E você?